Salve, rapaziada, aqui é o Conara com mais um vídeo no canal. E a gameplay de hoje é Diablo. Essa aqui é a DLC, né? Que ela é ceifador de almas em inglês, né? Ele Ceifador de é almas. em inglês agora. Soul Reaper. É isso aí, ó. É por causa desse carinha aqui, rapaziada, ó. Essa DLC aqui, ó. Joguíssimo de altíssimo, jogo de altíssima qualidade, gráficos muito bom. Trilha sonora, imagem, eu não tenho o que dizer nada do jogo. Jogo muito bom mesmo. Vamos começar, vamos jogar com esse com o Necromante, que eu não via com a história dele. E o tanto que eu já joguei com esse jogo no Play 3, mano. Vixe, era dia e noite, mano. É papum, dia e noite. Vou botar aqui o nome do canal, que esse vai ser o personagem do canal. E era dia e noite, mano. E eu vou mostrar pra vocês o porquê que você vai ficar jogando dia e noite esse jogo aqui, cara. Não tem fim, mano. Aí você fala: ah, Scarecrow, você tá puxando o saco da Blizzard. Não tô não, cara. Você vai ver, acompanha comigo nessa série que vou fazer no canal. Claro, tem alguns defeitos. Todo jogo tem seus defeitos. E é isso aqui, ó. É isso aqui, por isso que eu falo pra vocês, ó. Normal, difícil. Olha os trocentos modos que tem esse jogo, mano. Vixe. Olha, só por Deus. Aqui, olha. Por isso que fala, mano. Isso aqui é jogo de tempo. Daí você eleva ele. Daí tem as. Vamos jogar no normal. Deixa eu voltar onde é que eu tava. Você eleva o XP dela aos 70 e depois vai abrir outra barra de habilidades. Então, tipo, não tem fim, mano. É um jogo épico, cara. Atum. Vamos ver essa cutscene com Tudo que vive e Necromante. cresce Chama na há de chincha. morrer. Deixei a E essa legenda aí. morte será o sustento de outra vida. Este é o grande ciclo da existência. E nós, sacerdotes de Hartma, usamos nossa arte sombria para protegê-lo. Embora muitos não nos entendam, nós vamos aonde somos necessários. Meu mestre soube de uma estrela que caiu no oeste, fazendo com que mortos saíssem das tombas. Ele me incumbiu de ir a Tristram para cuidar dessa perturbação. Se o ciclo for quebrado, corremos o risco de testemunhar o fim dos tempos. A história dele é. Todos eles têm uma história pesada, mano. Uma melhor que a outra. Aqui, ó. Daí, recapitulando o que eu Estou tava dizendo. dentro da estrela cadente e dos mortos que ela reergueu. Todo jogo tem ponto positivo e negativo. O negativo desse jogo é que a Blizzard meio esqueceu dele, né? Poderia, tipo, trazer campeonato, atualizações, melhorias de bugs, atualização, outros avatares. Veio só essa atualização. Então, um jogo do nível desse, cara, eu acho que eles deviam focar mais no jogo. Claro, tem o novo, né? O Diablo novo. E com certeza eu vou trazer pro canal. Então se inscreva, fique ligado, que eu vou trazer pro canal esse novo Diablo. Mas de resto ele não tem, mano. Ele não tem ponto negativo. Só aquele lá mesmo que eu falei. Jogo muito bom. Só que essa DLC aqui veio o cara, como eu falei no começo. Ela veio um salgado, hein? Então, no momento que você tá vendo esse vídeo, tem uma promoção na PSN. Tá bem barato o valor dela. Tá por 74, acho que tá o valor dela. Então, compensava. Não sei se no momento que você tá vendo esse vídeo já deve ter acabado a promoção, que acaba hoje, né? Que no caso é segunda-feira. Vamos falar aqui com o Capitão Hunford. Vim até aqui para ajudar. Onde foi que a estrela caiu? Ela caiu na antiga catedral. Só uma pessoa sobreviveu, Leia. Você deveria falar com ela. Capitão Hunford, mais mortos estão chegando. Os mortos aqui, ó. Estão bem, ó. Tem, ó. Não podemos abrir os Toma, portões toma, dela toma, sem toma. Esse carro. cara aqui, ele tem que brigar de longe, né? Ele não é corpo Eles a corpo. escaparam. Então você tem que brigar de longe, ó. Toma, toma. Ali. Toma, foi. Nossa senhora. Aí. Mata todo, mata todo. Eu nunca vi ninguém lutar assim antes. Guardas, abram os portões. Subir de level. Leia está na taverna do Novilho esquartejado.
Ah, bom que o poder dele carrega sozinho, mano. Alguns jogadores não carregam sozinho. Daí você pode interagir aqui, ó. Zakaron caiu em desgraça. De que nos adianta a fé agora? Zakaron, olha como é que é os gráficos dele, cara. Acho que não tem, mano. Esse jogo aqui, vixi, eu joguei muito, cara. O prefeito aqui, esse covarde, ó. Sua carroça está no caminho. Como ousa falar comigo neste tom? Gordo do prefeito. Eu sou o prefeito desta cidade. Então por que você está parado aí? Está louco? A cidade está perdida. Qualquer pessoa com um mínimo de noção tentaria fugir. Vai me ajudar ou não? Não. Toma, palhaço. Fica... Você já viu, rapaziada? O prefeito da cidade veio dar o exemplo, né? Anos, os aldeões, o cara fica essa covardada aí. De colonizar as só por Deus, amaldiçoadas, fala com a Leia. Mas, com o passar do tempo, aventureiros começaram a saquear. Vou esperar a ele terminar ali, acho, Nova Tristram. E a atividade. Isso aí é o tio dela, rapaziada, esse vem aí, ó. Que Nova Tristram acabou sendo criada para acomodá-los. Hoje, poucos viajantes a visitam. E a cidade é formada basicamente de fazendeiros e artesãos. Vamos falar, Calé. Você é Leia. É verdade que sobreviveu à queda da estrela? Sim, sobrevivi. Mas meu tio, Deckard Cain, caiu nas profundezas da antiga catedral. Eu tentei resgatá-lo, mas os mortos começaram a se levantar. Eu voltei aqui para reunir a milícia, mas... Cuidado! Os feridos estão... Mais mortos. Toma, toma. Nossa, isso não dá pra encher. Toma, magrelo. Olha, ficou só as tripas no chão. Não deu nem pro cheiro, cara. Os mortos vão nos dominar se não fizermos alguma não coisa. Não, nada, cara. Eu tô aqui agora, eu sou um nefalém. Eu sei. Foi para isso que eu vim. Muito obrigada. É melhor falar com o Capitão Rumford no portão. Rumford. Ele lhe dirá o que fazer. Tem um negocinho aqui, ó. Que é o Cordalei. Vamos lá. Aí vocês têm que recolher esses livrinhos. Esses livros aqui, ó. Daí lá que ele vai falando, ó. Jardelei em Tristram Partindo. Estão sitiados há 6 dias. O tio Deckard ainda está desaparecido. Olha o quartinho da Leia. Capitão Rumford e os outros estão perdendo as esperanças. Eu tento lhes dar alento, mas... se a ajuda não chegar logo... A ajuda já chegou. Sou eu, necromante. Muito prazer. Chama na chincha. Prometi a Marco que protegeria. Vamos falar lá com o Capitão Rumford. E a avaliação dele é muito boa, hein, rapaziada. No... Por isso que eu pensei, Avo, pensei em trazer... Por que não trazer levarei pro canal? E aqui paz estou. Aos mortos vivos. Admiro sua coragem. Mas saiba que os zumbis mataram o capitão... 99% da avaliação dele na internet, a avaliação dele. Estou acostumado a lidar com isso. Você luta com bravura. Derrube as mães malditas de sua rainha. São elas que vomitam esses monstros. Estão atacando a barricada. Mãe maldita é aquelas... Toma, toma. O poder dele no tiro aqui é... Toma, toma. Aqui, mãe, toma. Toma, mãe maldita. A mais delas das ruínas ao longo da estrada. Só disse, só na mente da mãe maldita. Vamos largar isso aqui, ó. Isso aqui eu não quero, isso aqui. No começo ele começa a dropar bem fraquinho, porque também olhando essa experiência, level 2, mano. Tem que chegar aos 70 ali. Aí ele vai ficar. Vai mudar as habilidades, as minhas habilidades azul. Não cola não, não cola não, porque esse aqui não pode deixar colar não, cara. Porque ele. Ele é jogador que briga de longe, né, ó. Toma. Esses mortos aqui são chatos, mano. Toma, toma. No começo é facinho, mano. Só pra... Tem uma maldita ali, mano. Ó, vomitando. Sai daqui, nojo, mano. Toma, perninha. Vai vomitar na... Aqui na... Vou pegar isso aqui. E não pode deixar eles baterem em você. Esse poder do espinho aqui. Vamos entrar aqui. Essas criaturas são jovens. Devo estar perto do ninho.
Roubaram tudo ouro esses... Toma, toma, não vem não. Toma, toma aí. Toma. Foi. Ouriço vagabundo. Aí, mano, e é aqueles amarelos. Essa praga tira um dano de vida. Ah, não morreu, mano. Não tenho de me preocupar mais com aí, ó. No começo é mel na chupeta, hein. Será que... No começo é facinho de subir de level, mas chegou um ponto level 10 ali. Nossa. Tem que jogar muito, muito mesmo pra... Pra começar a evoluir. E tem desafios, né, que o próprio jogo... Mas desafio é uma conquista, né, que ele mostra lá. Então é um jogo bem grande, tá? Jogo bem grande mesmo. O Blizzard devia dar mais atenção a ele, né? Fazer mais coisas. Olha, mano, ele tá pegando lá naquele lado, naquele pessoal lá de trás. Carinha aqui é fácil, mortos. Mais ouriço. Esses demônios aqui, mano. Toma. Perninha. Os ratos, até os ratos tá fugindo. Enfermidade caiu aqui em Tristan. Aqui, ó, daí tem o diário, que é o diário do diário. Eu explorava a caverna tentando encontrar tesouros. Eu me deparei com uma imagem terrível. Uma pilha de cadáveres. Então, enquanto eu procurava tesouros no meio da carnificina, os corpos começaram a se levantar. Preciso alertar o povo de Nova Tristram. Tá bom, meu parceiro. Esse poder no R2 aqui é bom. Só que eu tô achando fraco esse poder no... Sabe o que tem ali? Tem um baú. Poder no X eu tô me achando fraco, mas também no começo é assim mesmo. Mais um maldito, toma! Nossa, varei, virou história. Ó, com só os ossos. Tudo nosso até os ossos. Tudo nosso até os ossos. Morto aqui, ó. Nossa, meu perna, pra tudo que é lado. Esses carinhas aqui são mais chatos, ó. Aí, ó. Sou um pouco mais chato. Sai daqui, tio. Os mortos. Como ele falou lá. Isso pede com os mortos. Tô sendo difícil, eu teria morto, mano. O jogador não pode deixar os caras chegar perto. Porque é bom jogar em dois, tipo. Coloca o barba ou cruzado com jogadores que brigam. E ele pra dar suporte, né? Pra ficar atrás ali. Como é que tem aqui? Tem por aqui, né? Faz tempo que eu joguei esse jogo. Nossa senhora. Faz uma década. Tem uns espinhos, mano. Que poder de massa. Faca. Olha. Cai só a perninha. Virou história. Eu cheguei a ver. Não sei se vocês viram. Olha, mano. Ele tá pegando lá, tá? O trailer do novo Diablo aí. Pesado, hein. Pesado o jogo. Pra cá. Que é só você rolar que ele já... Acho que essa aqui é a última, essa retardada aqui. Toma! Para de ficar vomitando morto aí, rapaz. Toma, toma. Vai virar história. Foi pro céu, faleceu. Esses caras que é chato aqui, esses gordos, mano. É aqui, ó.
Mas de resto vai embora. Olha o dano que tira, mano. Vocês estão vendo, né? Quando ele cola assim em cima de você, tira um dano. Nossa, não, aqui tá infestado de morto, mano. O Bárbaro, ele não carrega o poder dele, a fúria dele, né? Fala que é fúria. Você tem que bater já. Esse aqui não. Esse aqui ele carrega tanto você. Tanto você batendo no jogador, no inimigo ou não, ele vai. Ele sempre fica no. Então é bom essa. Nossa, mano, aqui tá infestado de mortos, olha. Ó, levei dois só no. Que não vem vida. Aí, ó. Bom, que a gente vai dar aquela. Vamos farmando e. Vazios. Alguém levou o tesouro embora. Quem foi o pilantra que levou? Não vem, não. Isso aqui não pode colar, não. Só de longe, só de longe. Toma. Varou. Olha, mano, fica fugindo. Toma, para de fugir, cara. Ah, ele vai morrer perto da porta, vai ficar ruim pra mim pegar as coisas. Pilantra. O problema é quando eles morrem muito perto da entrada, assim, fica ruim pra vocês pegarem o item lá. Fica entrando e saindo. Vou pegar esse tesouro aqui. Mais marinadita, mano. Sai, sai. Toma, toma. Vou pegar essas coisas pra mim vender. Aqui, ó. Porque esse aqui não é pra ele, não. É. Não vem vida, cara, olha. Isso aqui deve dar muito pouco dano nos inimigos, cara. Velhas ruínas. Velha Tristra, Diablo já andou por essas terras. Aqui peguei um escudo. Vou indo por aqui. Mais delícias. Nossa, só disse só uma. Abrindo o mapa e. Mais aquelas meio malditas. Isso é uma praga, mano, essa mulher. Ficar revivendo esses. Tem que ver passar o rodo, tem que meter faca. Ter poder. Pra nós não serve essa vida, né? Aquela arma ali. Posso mais esconder a verdadeira natureza do sinistro que se ergue. Sai. Da catedral. É que horrível maldita, mano. Que admitir tal verdade. Rainha das malditas. Medo, o próprio é, rainha das malditas, né? Ah, vai virar história. Quando dá só lá. Sumiu. Vamos levar. Toma. Acho que vamos levar tudo aqui, daí nós vamos vender e pegar uma graninha. Vocês estão ligados, né? Aqui. Vamos voltar. Nova Tristan.
falar com o Capitão Rumford. Obrigado pela sua ajuda. Você poderia... E eu que agradeço. Ela não desiste da ideia louca de resgatar o tio dela. Ele está vivo. Interessante. Sua sabedoria poderá nos ajudar. Então, missão com... primeira missão cumprida. Então é isso, rapaziada. Vamos fazer só a primeira, senão o vídeo vai ficar muito grande. O vídeo muito grande vai ficar chato, né? Fazer só essa primeira parte. Então espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, não se esqueça, deixa seu like. Clica no sininho na opção toda assim que eu postar o vídeo. Você receberá em primeira mão. Deixe seu comentário também. Inscreva no me siga no Instagram também, o primeiro link na descrição. E deixe aqui também nos comentários se você concorda comigo que esse jogo é um jogo de altíssima qualidade. Tem uns gráfico bom, imagem boa, tudo. Trilha sonora. Tirando a parte sobre a Blizzard não dá um pouco de... não tem um pouco de carinho com ele, né? Trazer mais atualizações novas, entre essas coisas, assim. Deixa aqui nos comentários se concorda comigo. Se não, eu vou respeitar a sua opinião. Não queremos causar treta. Respeito a opinião de todos. Então é isso. Me siga também no Instagram. E obrigado a você que ficou até o final do vídeo. Eu vou tentar soltar vídeo todo dia. Então o feedback de vocês vai me ajudar bastante. Então. Valeu, falou e fui.